Você vai ver na edição de hoje, assassinatos em série aterrorizam moradores de uma cidade do Vale do Mucuri. Um crime de homicídio na última segunda-feira foi de um homem de 25 anos. Ainda na região, apreensão de armas de fogo. Dois foram presos e com um deles a PM encontrou uma submetralhadora caseira. Na cidade de Virgolândia, no Vale do Rio Doce, foi outra arma de impacto, calibre 12. E tá chegando a hora do 7 de setembro. E aí na sua cidade, vai ter desfile cívico? Em Coronel Fabriciano, vai! A ordem é lotar a Avenida Magalhães Pinto, no bairro Bela Viana. E fique atento com as mudanças no trânsito no dia do evento. Eu te conto alguma delas daqui a pouco. O MG Record está no ar pela TV aberta e também no Facebook da TV Leste, facebook.com/TV Leste. MG Record.